governo Alemanha precisa de trabalhador a moto Krichung a tu Ressing a tu serviço em Alemanha. Presidente eleito José Ramos Horta contacta a ONU com a entidade Balon em Alemanha a tu simo trabalhador timor-ansira a serviço em Alemanha. Ramos Horta fier timor-ansira sei a serviço em Alemanha. Vale ao contacto da ONU com o colega Sira em Alemanha. Tamba conforme notícias Madadão José Gorberu e Alemanha, né? Alemanha busca trabalhador Rio Ato Drua Racing. Então, ao contacto com os amigos de Alemanha e Mareva para Alemanha, Foba, Timor-Leste, Fatim Balum, quota, né? Para o serviço em Alemanha. Nem ao ver se acontece. E a minha colega, se era amigos na né, Alemanha, se era colher da ONU, ela ia parte do governo. Além de nem, Ramos Horta se reforça embaixador Ida para a embaixada Inglaterra Diak, no ia experiência e a diplomacia, onde não é, bele halo relação Diak com o governo Inglaterra. Além de nem, facilita Timor-Ansira a tuhetam passaporte português. Tem que reforçar a embaixada em Nova, ao se re, embaixador Ida que Diak. Los Darbiru, los embaixador não vem mais partido Roma, la belle os partido, mas tem que critério não vem embaixador né, colhe inglês moslos e a mos experiência diplomacia, experiência business, claro, depois se colhe o governo né, também presidente, los nomeamos embaixador Darbiru, né, tem que governo belle propõe. Eu concordo, lá concorda, ao até para o governo, mas a Inglaterra eu prefere ir daí. Também é perfil que daí, dia para a Inglaterra. E eu acaro que desenvolve a relação meeting com a Inglaterra. Portugal, Rai da Dia, que será sempre solidário ao Timor, ao senhor eu será bem. O instante será bem, acelera o processo, passaporte para cidadão e a direito para passaporte. Horta se esforço an, hodi halo liga sauntan, hona saunseluk atu simu Timor-Ansira, servisu iharai liur. Horta se cumpri nia promesa atu haruka Timor-Ansira, servisu iharai liur. Clementino Maia, Jemen.